time vermelho é melhor que azul. Então me prove. Eu vou te mostrar que azul é melhor que vermelho. É. Então vamos por ti. Vamos. Eu vou apertar o botão e vai vir. Tô indo, chefe. Beleza. Eu fico esperando aqui. Beleza. Tá bom, chefe. Cheguei, chefe. Vai matar aqui. Eu tô indo também, chefe. Vai rápido, por causa que eu quero matar a criança do vagabundo. É. Então duvida. Posso quebrar a janela? Pode. Punk. Posso quebrar outra? Não tem outra janela. Ah, verdade. Vamos jogar da janela. Ai, fim. Vem cá, maldito. Que você me chamou? Maldito. Vem cá, madeira. Eu vou pegar seu pescoço e te enforcar, mané. Ai, então deixa eu me pegar também. Haha, agora nós vamos voltar, chique. Sim, funky. Ah. Ele não conseguiu matar o próprio vermelho. Ah, também eles. Agora que o azul foi desclassificado, ele vai ficar embaixo da casa. E agora que o vermelho foi, ele também vai ficar embaixo da casa. Mas ele vai ficar muito escondido, o azul e o vermelho também. Só que na casa do vermelho. Eu vou apertar o botão de novo. Eu quero que todo mundo vai. Vum. Eu vou atirar, mano. Toma, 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 toma. Esse botão não funciona. Funciona a arma. Agora funciona, né? Tá bom. Menino, chefe. Eu vou aí na sua tristeza, beleza? Eu vou ficar mais calmo. Ficou mais calmo agora. Tô indo, chefe. Beleza. Acho que eu virei alguma coisa. Não se preocupe. Tá bom. Posso me jogar na janela? Pode. Uhul, Puki. Ai. Tá, tem que enfiar até cada. Vem cá, mané. Mané tua mãe. Vem cá. Vou te pegar por trás. Toma. Você fez pra eu ficar por trás. Puki. Sai daqui, eu não gosto de coisa vermelha. A sua casa tá vermelha, assim. Isso aqui é vermelho de sangue. Sim, vermelho de sangue é muita coisa. Não. É sim, não. Tá bom. Eu vou na cama. Chega aí, chefe. Beleza. Tô indo, chefe. Por que minha casa tá mais vermelha do que já é? Porque do sangue, a verdade. Sou muito bobinho. Punky!
Você quer? Ou você vai do pé? Ah, pum! Ah, você que quer entrar? Então entra! Fuuu! Aqui não existe azul na minha casa. Toma! Ai. Tua casa é muito grande. Ai, eles morreram de novo. Claro que nós vamos se acalmar. Nós não. Ai, espero que esse esteja. Você vai ver. Eu vou colocar uma casa na sua. Aí você vai ver. Que é bom pra tosse. Remédio. O que você tá me respondendo? Vem cá. Vai. Então deixa eu me vingar também. Ah, não. Ai, chefe! Ai, ui, ai. Ai. Desculpa, chefe. Eu tô muito besta. Sai. Ah. Sai o sangue. Ai, não acredito. Vou apertar esse botão de novo. Sangue. Espero que dessa vez esteja funcionando. Tô indo, chefe. Já que o outro não conseguiu, eu vou conseguir. Tá bom, espero que você consiga. Seu topa do calvo. É a topa do calvo. Eu tô indo. Tá bom. Deixa eu me vingar também. Ha, ha, ha. Não deixa eu me vingar também. Toma. Toma, caos. Também é. Ai, ui, ai. Ah, fim. Acabou meus personagens. Eu tô indo. Quem disse isso? 1, 2, 3, 4. Eu. E você, eu vou dizer a verdade. E espero que quando eu dizer a verdade, vocês se acalmam. Mas você é uma pessoa, sim. Eu, do meu lado tem um vermelho e um azul. Eu vou falar a verdade pra vocês. Ah, tem um vermelho e um azul. Então esse é do meu time. Eu sou do time de vocês dois. Como assim? Só dá pra ser um. Quer que eu te mostre? Sim, me mostra. Tá bom. Eu vou te mostrar e você vai ver. Tá bom, né? Eu vou te falar. A tristeza não é a derrota, e sim amor, e a felicidade, e a liberdade. Nossa, depois disso eu até fiquei emocionado assim. Me desculpa, vermelho. Me desculpa, azul. Eu que tenho que me desculpar. Eu que tenho. Obrigado, vermelho. De nada, azul. E assim, tudo voltou ao normal.